E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do American Farm aqui no canal. E hoje a gente vai falar um pouco aí sobre o lançamento do jogo. E bom, já vai deixando o like aí, já vai se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações, que é muito importante para você não perder mais nenhuma informação aqui do jogo, beleza? Bom, vamos comentar aqui sobre o lançamento do jogo. Tá tendo muita reclamação aí do lançamento, ainda mais da data aí do jogo de lançamento, já que era pro jogo ter sido lançado ano passado e até agora o jogo não saiu e não tem nenhuma data ainda prevista pro jogo sair. E vamos comentar aqui um pouquinho sobre o lançamento. Todo mundo sabe que o jogo era para ter sido lançado ano passado aí, pelo menos até no final do ano. E a Squad Bolt adiou o lançamento do jogo para em si o primeiro ou segundo trimestre de 2023, beleza? Bom, passou-se o primeiro trimestre, nada. Passou-se o segundo trimestre e nada. E agora a gente vai entrar já no terceiro trimestre de 2023, e até agora o jogo não teve nenhuma data de lançamento. Simplesmente o jogo não teve nenhuma data, não teve nenhuma informação sobre o lançamento do jogo atualmente pela Squad Bolt. Ou seja, até agora a gente não tem nenhuma informação sobre o lançamento, e tem muita gente ficando bem em si, bem puta aí com o jogo, já que o jogo não sai nunca. Em si, eu também tô ansioso para sair e o jogo ainda não sai nunca, tá? Eu também tô querendo que o jogo saia logo, mas bom, pessoal, é eles que mandam. Eles também tinham dito aí que quando o jogo tivesse o tanto de máquinas aí recomendado, eles iriam estar lançando o jogo. E galera, eles pretendiam colocar mais marcas aí dentro do jogo. E em si, passou o tempo, colocaram muitas marcas, mas até agora o jogo não saiu. Espero que o jogo seja lançado ainda esse ano, que não seja adiado por ano que vem. Porque se for, rapaz, vai ser difícil, hein, galera? Vai ser muito difícil. Já que a gente tá esperando esse jogo desde do ano passado e até agora nada, beleza? Bom, espero que saia ainda esse ano. Espero que também não saia tão lá no final do ano, tá? Mas pelo menos aí saia. Um mês, faltando um mês pro ano acabar aí, pelo menos. Mas galera, a gente não tem tanta informação sobre o jogo. Mas então é isso, né? Infelizmente o jogo ainda não foi lançado. Esperamos que ele seja lançado aí até esse ano. E bom, deixa nos comentários o que você acha aí sobre o lançamento do jogo e se tá demorando muito, porque pra mim tá demorando um pouco, mas galera, vai valer a pena. E eu espero que eles otimizem bem o jogo no lançamento e que o jogo não decepcione nós, beleza? Bom, é isso, espero que vocês tenham gostado. Já vai deixando o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não perder mais nada. E é nóis, tamo junto e até o próximo vídeo, galera. Falou!